Olhamos. Sustemos a respiração. Caminhamos entre memórias ainda vivas e encontramos uma montanha que se agiganta diante de nós. Este é o Geoparque Estrela, um lugar de natureza caprichosa onde o tempo moldou as formas e os homens escreveram a história. A paisagem da estrela é um mosaico de cores, contrastes intemporais, olhares que se perdem no horizonte. Ancestralidades que nos fazem viajar e uma geografia disfarçada de tela que se pinta de várias tonalidades. Do branco imaculado que cobre a montanha às cores trazidas pelas estações estivais, este é um território de contrastes, de identidades construídas pela força dos homens e de uma imponência que nos sustém a respiração. Numa viagem para lá do que a nossa vista alcança, somos arrebatados pela profundeza dos vales. As formas peculiares da paisagem e pela beleza de uma montanha que se eleva a 1993 metros de altitude e que une um território feito de imagens inacabadas, histórias que fazem parte do nosso imaginário. Aqui, no Geoparque Estrela, vamos ao encontro das marcas deixadas por antigos glaciares com mais de 30 mil anos. Sulcaram vales, arrasaram o relevo, transportaram blocos maiores que a nossa imaginação e construíram uma paisagem única, mágica e de uma personalidade indelével. Uma paisagem em contínua transformação, cujo movimento perpétuo do tempo vai moldando, aperfeiçoando e equilibrando os seus elementos. Incessantemente, o vento, a água e as restantes forças da natureza vão retocando a grande montanha. Nos mais de 2.200 km², encontramos 124 locais de interesse geológico. Capítulos de uma longa história, com mais de 650 milhões de anos. Por estas paragens, a geologia marcou o quotidiano do território e moldou o caráter das suas gentes. Um pouco por todo o geoparque, encontramos as marcas de uma antiquíssima história, fragmentos de um passado ainda presente, que se constrói há mais de 7 mil anos. Tempo suficiente para que homens e mulheres fizessem da estrela a sua casa. Voltamos a olhar, uma e outra vez, sustemos a respiração.
Em cada regresso a este lugar, há sempre algo para descobrir, novas aprendizagens e a mesma contemplação. Invariavelmente, somos esmagados por aquilo que vemos. Conhecer a estrela é muito mais que uma mera viagem. É sentir o pulsar da montanha ao amanhecer, os odores que invadem as paisagens graníticas da serra, os sons das suas gentes ao entardecer e sentir a brisa que nos gela o rosto e afaga a memória. Este é o Geoparque Estrela, um território feito de pessoas. Vivências edificadas e uma história escrita na sua geologia. Esta é a Estrela, um lugar de ciência, educação e cultura. Um espaço de imaginação, sonho e descoberta. Esta é a montanha onde de rochas brotam as águas cristalinas de um país. Descobrir o Geoparque Estrela é subir à montanha mais alta de Portugal continental e pertencer a um território muito maior que a sua geografia. Compreender uma história inacabada e participar num futuro feito de presente. Geoparque Estrela, onde a beleza selvagem se funde com a história milenar.